causando aqui, destruindo o camarim com uma bola de plástico. Bastidores, pessoal, bastidores. E aí? A bolada foi certeira, mano. Ela veio. Bate aqui, ó. Plá, bagulho. Pum, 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 pum. De bastidor. Como que é o bastidor dos caras? Joga bola. Ele tá causando aqui, destruindo o camarim com uma bola de plástico. Bastidor.